a bag. Now I will not fumble a bag. Act like you know how this goes. Play better. Desafio foi aceito. Eu quero ganhar o campeonato mundial e, se é possível, eu quero aceder ao ranking número 1 do mundo. O caminho foi trilhado. Nico, famoso Nico, enlouquece com essa confirmação, eles abrem 3-1. É meu objetivo, é meu sonho. Agora no serviço, o povo, o atleta Nox, com sua MG17, Nicolas Giannotti. Chegar ao ranking número 1 do mundo com essa marca e com essa nova raqueta. Topo foi alcançado. Boa tarde, amantes, amigos do Beach Tennis. Play BT ao vivo, diretamente de Valinhos. Vamos que vamos para as quartas de final da categoria feminina profissional de beach tennis. Temos um confronto 100% italiano. 100% italiano esse confronto aqui na quadra central. Temos aí em quadra Giulia Gaspari, Sofia Timati contra Greta Giusti e Vero Casadei. Esse é o confronto aqui da quadra central. Valendo vaga na semifinal, meus amigos. Pessoal da.
Greta no serviço, sacando nesse momento em 15 iguais. Quero dar uma boa tarde a toda a nossa equipe. Renan Saroli, Josué Rabelo, Jailson Dias, nosso grande amigo Michel Veiga, Jana Arouca, toda a equipe do PBT, PBT 2 também, tá lá, tá bombando lá em cima, Salomão, Renata Dias, Matheus Soares, Thiago, nosso amigo Márcio Marrom, João, equipe gigante do PBT, fazendo essa cobertura histórica do Beach Tennis. Trinta a 15. Greta no serviço. No saque. É, quinto elemento. Essa aí passou. Essa aí passou. Greta saque. Uma bola mais alta ali. O vento levou. O vento levou. O vento levou. Out de bola. Serviço confirmado. Sai de 1 a 0 nesse momento. Greta Just e Vero Casadei. Início de partida, esfria aqui nesse momento, hein? Fazendo bastante frio agora, temperatura aí, realmente, falou que ia baixar alguns graus, abaixou um bocado, hein? Esfriando bastante aqui, nesse momento na quadra central. Júlia Gaspari no serviço. Sofia Timati no saque. Fica na rede. 0-15. Quem já está com a vaga garantida na semifinal é Júlia Nogueira e Marcela Vita. Lobe bem alto, Júlia Gaspari, smash lá de trás, Greta no, na acelerada, mas aí ela só coloca a raquete, essa bola volta. 15-30. Júlia Gaspari, atleta Heroes. Lobby. A Greta salvou. Essa bola passou. Vero. Se desequilibra a Greta. Coloca pra fora essa bola, Júlia Gaspari. E o que jogou a Greta, hein? Todo esforço é válido no beach tênis. Greta Just é o nome dela. Atleta jovem, de muito talento. A italiana Greta Just. Devolução para fora. 30-40. Bola alta ao meio. Gancho acelerado. Sofia Timati. Faz a movimentação de gancho com muita qualidade.
40 iguais é ponto decisivo do game. E boa tarde para você, Jana Arouca. Cheguei na hora boa. Fogo no parquinho, Evandro Rufino. Fogo no parquinho, fogo no parquinho. Out bola. Nesse momento, Vero Casadei e Greta Just vão liderando esse primeiro set por 2-0 contra a cabeça-chave número 2 da competição, aí, Jana Luca? Exatamente, Evandro Rufino, porque a cabeça-chave número 1 acabou de rolar também no feminino, hein? Aliás, uma primeira semifinal já definida. Júlia Nogueira, Marcela Vita contra a Vitória Marquezine e Sofia Show. Imagens aí do drone, casa cheia, maior complexo de beach tennis do mundo, recebendo o último Sand Series do ano. Já coloca aí uma boa acelerada de cima para baixo. Bastante vento aqui, incluindo a quadra central, que mesmo cercada aí, esse fator está contando demais hoje. Muito vento. Vera no serviço. Colocou para fora essa bola. Boa bola. Ace de Greta de Vero Casadei. Gancho. Essa bola passou. Salvou ali a Julia Gaspari. É, todo esforço é válido. Aí a Vero acaba deixando essa bola na rede. É, era uma grande interrogação aí, como seria o desempenho da Timati nesse torneio por conta da lesão que ela tá no punho, né? Ela que teve que dar retirada aí no campeonato europeu. Julia Gaspari foi campeã ao lado de Helena Francescone. Mas a Timati disse que tá indo bem. Parece que tá mesmo, tá, né, Vânia? Tá ok, soltou o braço ali. Só tá ali com uma munhequeira ali, algo pra proteger um pouco ali, né? Com certeza o fisioterapeuta deve ter passado pra ela ali. Tá usando ali algo pra deixar, acho que talvez o punho um pouco mais firme, alguma coisa nesse sentido. Mas tá... Se ela não tá sentindo dor ali, realmente ela consegue ter um bom desempenho. 15-40. Defesa da Greta. Vero se defende, mas aí acaba colocando pra fora essa bola. Vamos dar uma olhada ali no box ali da Sofia, do pessoal da Zuma ali, que o pessoal também é muito próximo aí da Julia Gaspari, ela que também é atleta lá da Zuma, né? A casa dela, vamos dizer assim, que é a Zuma ali. Também tá o coach e também ali, ó, tá a galera aí. Um pouquinho mais pra trás ali, se já conseguir enquadrar. Não, esse aí tem tá os dois camarotes praticamente, né? Olha os artistas aqui. Os artistas aí, ó, e o camarote aí. Pessoal aí, a Mari também da Heroes tá por aí. O CEO da Heroes também tá aí, o Marco. Marco também tá por aí, ó. O Marco tá aí, de boné preto ali, camiseta branca. É o CEO da Heroes aí. Marco, grande Marco, proprietário da Heroes aí. Novamente ao Brasil aqui, fazendo o acompanhamento aí das atletas profissionais. Julia Gaspari e seus atletas aí da marca Heroes, essa marca premium. Olha aí, Marco, tá aí. De boné preto, camiseta branca. O italiano, essa gigante. Bora que bora no placar aí. Temos aí 1-2. Julia Gaspari aí no serviço. Boa bola, boa acelerada. 0-15. Sacou na 5 ali. Se defendeu ali a Sofia Timati. Vero coloca essa bola bem alta, bola boa. Olha, saiu muito pouco, hein? Saiu muito pouco, o vento fez a bola balançar ali.
E agora temos aí no placar 15 iguais. 15 iguais, 1, 2. A Vero Casadei tentou chamar essa curtinha na paralela, mas a bola não passa não. 30-15. É lá, bomba de Greta Just. 30 iguais. Gaspari no saque. Lobby. Smash ficou na rede. Bola não passa. 30-40, chance de quebra. Podendo aí Greta e Vero abrir a vantagem de 3-1. Labum! Ali Greta Just. Soltou o braço. Atleta muito agressiva. E é a própria Greta que vai servir em 3-1. Acabou batendo raquete ali. Gaspari e Sofia Timati. Devolução da Sofia. Fica na rede, 30-0. Faz a inversão de lado para receber o saque. A segunda rodada de saque que a gente tem, Evandro, só Greta confirmou o serviço. Resto tudo quebra-quebra. Tudo quebra-quebra. 40-0. Podendo fazer 4-1, hein? Ficou na rede essa bola. Ficou na rede, tentou chamar uma curta na cruzada de forehand. Ó, abaixou bem ali. Quando quebrou a munheca, essa bola fica no limite. Boa defesa da Vero. Greta entra no ponto e fica na rede novamente. Temos aí 40-30. Bola bem alta. Gaspari. É, aí na sequência acabou pegando o bico da raquete da Gaspari. Essa bola flutua. Sofia Timati acaba cometendo um erro. E temos aí, como é que então? Acaba acertando, né? E temos agora 40 iguais, ponto decisivo do game. Mais um fogo no parquinho, Evandro. Fogo no parquinho, fogo no parquinho. Tava sacando 40-0, hein? Vero Casadei. Bola boa, bola boa! Defesa da atleta Sofia Timati.
defesa de Wiener. Fazem a quebra. E nesse momento, 3-2. É pela IBT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Sou Fiat Mate no serviço. Defesa da Greta. Greta gigante, mas na sequência. Não teve jeito. Na sequência a bola volta. Ela volta. Zero. Greta defendendo tudo. Júlia Gaspari, Greta novamente. Sofia Timati coloca essa bola bem alta. Greta vem, desmexe lá de trás. Júlia Gaspari, Greta defendeu, que belo ponto. Olha, Vero Casadei. Bola bem alta. E agora, Greta, Júlia Gaspari se defende. É, que belo ponto. Olha como vibra a Greta Giusti. Rapaz, que ponto, hein? O que se defendeu, o paredão, raquete de aço da atleta Greta Giusti e Vero Casadei. Dois, três. Quinze iguais. Quartas e final do San Cires de Valinhos. Bateu no bico da raquete essa bola. Sai ao fundo. 15-30. Acelerada agora novamente da Sofia Timati, vindo para cima. 30 iguais. Sofia conversa ali com a Júlia e vai pro saque. Curta, hein? Salvou a Vero. Júlio Gaspari também salva. Vero, uma bola muito alta. Coloca pra fora. Calculou mal ali o time. Essa bola sai ao fundo. 40-30. Gaspari no gancho. Boa bola, Greta. Acelerou no meio.
Chamou uma curtinha ali. Essa bola acaba flutuando um pouco na rede. E é 40 iguais. Ponto decisivo do game. Mais um fogo no parquinho, Evandro. Fogo no parquinho, fogo no parquinho. Vamos ver quem leva os 40 iguais. 2, 3. O segundo do jogo, primeiro foi vencido pela Greta e pela Vero. Conversa bastante ali, as italianas. E é play. Colocou pra fora esse smash. Perdeu ali a confiança na hora de smashar a Sofia Timati. Coloca pra fora essa bola. 4-2 pra Vero e Greta. É uma oportunidade boa que teve a Sofia Timati pra concluir esse ponto, né? Muito, muito. A bola sobrou ali pra ela, mamão com açúcar. Mas ela acabou colocando pra fora. Ace de Vero Casadei. Pera aí, desculpa ali, pegou a mão na raquete, mas o que vale é o ponto. Nossa senhora, pelo amor de Deus. Julia Gasparri é o nome dela. Olha, ela puxou essa bola lá de trás. Ixi Maria. Tem que fazer não, hein, Greta? Não, tem o que fazer. Só observa. Colocou pra fora essa bola. Uma bola ali muito difícil que a Gasparri fez, ó. Só deu um toque, essa bola acabou passando. Na sequência, outbola, 15-30. Lá bom, Mari Sofia Timati. 15-40. Casadei. Essa bola sai na lateral. Tentou chamar um lobby longo. 30-40. Segue no volume. Sofia Timati é o nome dela. Diminui a desvantagem. 3-4 e a Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Prepare-se para o Play. O CT Performance é um programa de treinamento competitivo e multidisciplinar exclusivo para atletas juvenis que querem avançar em competições de beach tênis. Venha para o CT Lucas Souza e evolua seu jogo. Compre agora mesmo os produtos TOF e melhore seu desempenho no beach tênis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores. Música.
Júlio Gaspari no saque, sacando nesse momento em 30-0-3-4, quartas de final do San Siris aqui de Valinhos. E a habilidade da Júlia Gaspari é algo fora do comum. A habilidade do atleta é espetacular. Gancho, gancho, gancho. É, tem que buscar um algo a mais aí, que agora baixou um pouco de energia ali. Dois games na sequência para Gaspari e para Sofia Timati. Tudo combinado, nada resolvido. 4-4 aqui na quadra central. É uma dupla com muita qualidade, né? Ter uma vantagem sobre elas é uma boa notícia, mas nem tanto, né, Evandro? Porque sabem que não é tão fácil assim. Podem chegar a qualquer momento, podem chegar. E o vento tá interferindo demais nessa dinâmica desse jogo, hein? Ventando muito. Muito vento. Saque na rede. 0-15. Nossa, fita! A bola passa. Aí dá o toque, fita. A bola passa, mas não volta. 0-30. Greta servindo pela segunda vez na partida. Foi quebrada uma vez e fez uma confirmação. Vero conversa ali com a Greta. E seguimos. Sofia Timati, ela ficou fácil para ela ali, frente à rede. Lembrando a vocês que no dia 12 a 17 de dezembro, ITF BT 200, Garopaba, Praia da Ferrugem. Mais um grande evento aí na organização da Mormai. Estamos chegando. Curtinha da Greta fica na rede. Sequência de erros ali da Greta e da Vero. Nesse placar, nesse momento, virou! E a PLBT, seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Can't lie, I'm doing well for my age. Regardless of the praying on my downfall. Well, they just choosing the casket, now they souls in the grave. I'ma start right, gotta bark right. Sacando. É, né? 15-0. Júlia Gaspari foi lá no 15º andar, atleta Heroes, e colocou essa bola para baixo. Lobby. Curtinha. Júlia Gaspari, faz o que quer, ela faz o que quer, a italiana talentosa, atual número 1 do mundo. Gancho da Vero, entrando numa sequência de erros, e temos aí 4 set point
estavam com a vantagem de 4-2, a Greta e a Vero. Depois do 4-2, não conseguiram fazer mais, pra não dizer assim, mais nada ali nesse primeiro set. Estão num momento muito delicado, com dificuldade. Nossa. Que bola da Greta! Greta Giusti! Greta Giusti fazendo uma pintura na quadra central. Olha o que faz a italiana, hein? Que é isso, Greta? Que é isso, Greta? Ficou na rede, salva o segundo, 40-30, segundo set point. É um pontinho para enroscar tudo, Evandro. É um ponto, para ficar aquele 40 iguais, fogo no parquinho. Play. Vero salvou, mas colocou pra fora. É, meus amigos, de virada, elas fecham o primeiro set com a parcial de 6-4. Júlia Gaspari e Sofia Timati. E o BBT também tem como parceiro aí a CN Construtora, com o empreendimento Brava Parque na Praia Brava, em Itajaí, Santa Catarina, com a pequena entrada e mais 100 vezes. Você pode adquirir seu imóvel na CN. Também temos aí a Outlet da Nox, até 50% off no site da Nox, onde você pode adquirir algumas raquetes aí que estejam na promoção, na ativação da marca. Também temos aí o cupom da Maniax, PlayBT20, onde você tem 20% de desconto usando o QR Code do PlayBT20 aí junto com a Maniax. Agora também temos aí a Copa das Federações dos dias 9 a 18 de novembro, para o PlayBT, canal oficial da Copa das Federações. Estaremos presentes lá em Fortaleza. E daqui a pouco eu dou mais informações para vocês. Vero sacando, ficou na rede. Início de segundo set. Mais um erro, uma sequência de erro agora da Greta e da Vero, hein? Entrou num buraco ali que estão com dificuldade de sair. Famoso looping. Ah, famoso looping. Não sai dessa sequência aí, não. Pegou na raquete. 15-30. Fair play ali da Sofia Timati. Vera vai pro saque. Esse é o famoso saque fita lobby. Saque fita lobby. 30 iguais. Gancho side out, se defendeu bem ali a Vero, mas aí na sequência, Giulia Gaspari só dá uma empurrada no meio. Temos aí 30-40 nesse momento. Respira ali a Vero. Início de segundo set, valendo vaga na semifinal. Estamos aqui nas quartas de final do San Cires Valinhos.
Colocou para fora essa bola, colocou para fora essa bola. Sai de 1 a 0 nesse momento. Seguindo aqui, temos aí aquele momento de Azang. Solta o VT, produção. Fala, amantes, amigos do Beach Tênis. Vem aí um estouro de Azang. Começou a Black Z Friday. É, a gente tá um pouquinho antecipado, mas é pra você poder aproveitar por mais tempo a maior promoção do ano da Azang Beach Tênis. Acesse o QR Code que está aparecendo na sua tela e aproveite a Black Z Friday até dia 24 de novembro. Vamos, time! Só na dancinha, só no molejo, aí, na coreografia. Mulherada tá on aqui na arquibancada dos Sanseres Valinhos. 0-15, placar aí de 1-0, Julia Gaspari no saque. A bola bem alta. A Greta se defende. Timate chamou na curtinha. Lobe ao meio. Vero Casadei. Paralela. É, bola boa, bola boa, bola boa. Fita e linha. Aí pode pedir música, pode pedir música. Greta Just. Novamente uma pintura ali, chamou bem essa bola. O combo. Fita, o combo. Fita e linha, fita e linha. 0-30. Belo gancho side out. Chamou na paralela Julia Gaspari. Chamou na avenida Julia Gaspari. Essa bola pega no bico da raquete ali. Agora tentou ser um saque lobby, talvez. Colocou essa bola pra fora. Tudo igual por aqui, ó. Serviço. Ah, ela tentou um saque com efeito ali por cima. Pra encobrir a adversária. Acabou colocando pra fora. Serviço quebrado. Tudo igual por aqui em 1-1. Segundo set. Que toque, hein? Que talento da atleta Vero Casadei. Agora a defesa ali da Greta fica na rede. 15 iguais nesse momento. É, acelerou bem aqui na paralela. Foi um bom saque, 30-15. Aí deu aquela abusada, Greta, né? Deu aquela abusada. Quis chamar na bola muito baixa, quis chamar na curtinha, na cruzada, ó. Já chegou, deu o toque, mas na sequência acabou não passando. 30 iguais. Sofia Timate chegou bem. Boa bola, boa bola. Tudo dando certo, tudo dando certo para Gaspari e para Timate. 30-40. Aí,
Mais uma boa bola, mais uma boa bola. 2-1 e é Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Zuma, você encontra treinamento de alta performance com método italiano desenvolvido por Doriano Beccaccioli e coordenação geral do craque Du Gutierrez. A Zuma te prepara para subir ao pódio. Faça sol ou faça chuva, vem pra Zuma. Bora que bora, meus amigos. Voltamos que voltamos. Sofia Timati sacando nesse momento em 15-0. 2-1. Uma pancada ali no smash. Acabou acertando o corpo ali da Greta. Olha a galera aí. Olha o coach, olha o coach. Raquel também tá por aí. Diretamente do Rio de Janeiro. Raquelzinha chegou, hein? Raquelzinha é fenômena. Sabe tudo do beach tennis. Grande Raquel, hein? Fera, fera neném, Raquelzinha. Tamo junto semana que vem no Rio de Janeiro. Raquelzinha, quando tava lá no Rio de Janeiro, levou os quitutes na cabine do PBT, né, Renan? Só cuidando da gente lá. Raquelzinha, fenômena. Grande Raquel. Chegou, chegou. 30-15. Sofia Timati no serviço. Trinta iguais nesse momento. Quinto elemento. 40-30. Lembrando a vocês que o PlayBT é um canal vital alimentos. Sempre com produtos saudáveis, gostosos e naturais, você encontra aqui na Vital Alimentos, seu ponto de equilíbrio da sua vida e pode ser o ponto de equilíbrio, é o ponto de equilíbrio do PlayBT e pode ser o ponto de equilíbrio da sua vida, a Vital Alimentos. Depois, Gerson Dias, dá aquele foco lá no troféu ali, ó. Quem será que vai levar, hein? Quem será que vai levar o troféu do Sun Series aqui de Valinhos, olha aí. Primeiro e segundo lugar, último Sun Series do ano. CT Lucas Souza na quadra. Tá aí o primeiro e o segundo lugar. Muito bonito. Placar aí de 1-3. Salvou ali a Greta. Sofia Timati, Greta salva novamente. Greta. Novamente, mas não volta essa bola. Na rede ela fica. Play. Greta, não consegue a defesa, mais uma boa acelerada ali, primeiro no gancho da Giulia Gaspari, depois na sequência, uma pancada de Sofia Timati. Chamou no futsal, arbitragem.
O árbitro de cadeira tá de olho. O árbitro de cadeira tá de olho. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Deu uma tocada. Tocou, tocou. Leve, mas tocou. Bastante ou pouco, encostou na fita. É futsal. Bola lá nas alturas. Vero devolve essa bola alta. Que mate na cruzada. Coloca pra fora, coloca pra fora. 4-1 e a PBT, seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Para quem ama Beach Tennis, use Zay. Disciplina, foco e determinação. Vem comigo nessa jornada. O cavalo agora é Cone. Bora que bora, meus amigos. Voltamos que voltamos, e aqui vem me visitar, que vocês acabaram de ver na telinha no Play BT, Raquel, e agora chegando aqui na cabine do Play BT. Boa tarde, Raquel, diretamente do Rio de Janeiro, para as areias de Valinhos, aqui no CT Lucas Souza, na quarta. Seja bem-vinda à cabine do Play BT. Oi, Evandro, oi, Jana. Oi, todo mundo. Cara, quem não veio? Maior torneio, melhor torneio, acho que desde Ribeirão Preto. Vou falar porque... sou sincera. Olha, todas as quadras com transmissão, também quem não veio não fica muito triste, né? Porque tá aqui. Muito bom, muito bom, muita estrutura. O Lucas tá de parabéns, ele queria fazer um evento, ele é um lutador, ele é um cara que luta pelo nosso esporte, muita coisa que a gente tem aí de mão beijada, a gente sabe que ele luta junto à federação, junto a tudo, e tá entregando o que ele sonhou. Eu sei que a gente aproveita, mas o sonho dele é que está realizado. Com certeza. Boas palavras de Raquel. E a semana que vem estaremos lá em Copacabana, ITF BT 400, nas areias de Copacabana. Lugar, aquela praia mais famosa do Brasil. Você vai me apresentar Raquel. Ao Rio de Janeiro, Raquelzinha? Olha, todo mundo que me recebe no Brasil inteiro, lá é minha casa, lá é o meu lugar. Chegou, só me chamar. Qualquer coisa... eu vou te chamar, Raquel. Tá, você vai me apresentar ao Rio de Janeiro. Não conheço nada. Não, tamo junto, tamo Raquel, junto. Raquel, e outro detalhe. Sempre que você puder passar pela cabine do Play, sempre traz os quitutes pra gente. A Renan Staroli gosta muito quando você chega lá com os quitutes, com os lanchinhos. É muito, muito bem-vinda, Raquel. Nossa, cheguei na hora, aquele dia. Me dei bem. Ô, Raquel, foi um prazer te receber aqui. Fica com Deus. Beijo, Raquelzinha. Vamos, time! Vamos, time! Bora, bora. Leva um chocolatinho aqui, Raquel. Ó. Vital, zero, Vital. Ó, Vital. Leva um chocolatinho. Pode pegar, leva um chocolatinho. Grande Raquel, personagem, figura do Beach Tennis. Por aqui temos o placar aí de 15-0-2-4 no saque Greta Just. A Greta e a Vero que tiveram 4-2 no primeiro set, agora lutam contra, né, Evandro? Porque é o 2-4 agora aplicado aí. Pelas italianas Timati e Gaspari. Bom, Timati e Gaspari conseguiram a recuperação no primeiro set. Então, Greta e Vero também podem conseguir essa recuperação. Vamos acompanhar aí como que vai ser o decorrer desse serviço de saque. Volta tudo, hein? Olha como se defende Giulia Gaspari. Bola boa, sobrou aqui para Sofia Timati. Greta coloca essa bola bem alta. Giulia Gaspari, que belo ponto, hein? Que qualidade, hein? Que qualidade. Vamos ver quem leva melhor. Quem leva melhor é Vero Casadei e Greta Just. Que ponto, que ponto, que ponto, senhoras e senhores. Qualidade, qualidade, qualidade. 30-0. Felipe Román joga ainda hoje. Lá em cima.
Felipe Romain estará ao vivo na quadra, não sei exatamente. Nossa senhora, hein? Meu Deus, como faz um gancho poderoso. Pausa na programação. Sofia Timati. Tá em qual quadra? Tá no Play 2, ao vivo. Esse jogo de Felipe Romain e Frederico Galeazzi. E aí, o Romain tá liderando o placar junto com o Dojas por 3-2 no primeiro set. Jogo de casa, hein? Jogo de... em casa, porque as três duplas... Quase que um derby. É. Ali em Uberlândia é só o Hugo que não, mas os outros três tá de Uberlândia ali sempre acompanhando. Bora lá, Greta no saque. Nossa. Júlia Gaspari. Play. A curtinha não passa. 5-2 no placar. E lembra vocês que o PlayBT agora faz parte do time da DALF, do grupo Pague Menos. Solta o VT, Cestaroli. E aí, pessoal? Tô passando aqui para te convidar para assistir o meu novo programa. Topa um acordo, Pague Menos, o game show da família brasileira. É agora, soltei, pegou! Você quer o que tem na sua caixa ou você quer a caixa pequena? Quadros e provas de tirar o fôlego. Valeu! Dia 11 às 10h30 da noite, estreia. Topa um acordo, Pague Menos. É. Chama no bola, bola e vem. DJ soltando o som na quadra central. É a torcida aí. Só na baila. Só pra esquentar aqui, tá frio. Esfriou. Out bola. Muito feliz de ver uma empresa aí como a Pague Menos, né? O grupo Pague Menos investindo aí no Beach Tênis aí, vendo a oportunidade, vendo o crescimento aí do esporte e também querendo fazer parte dessa tribo chamada Beach Tenista. Out bola. Bola acabou saindo ao fundo. Lembrando que o PlayBT também tem como parceiro aí a TOS, concurso 100% online. O link você vai colocar o QR Code na tela para vocês aí, para quem quer aprimorar, quem quer conhecer mais sobre o beach tênis, ter mais recurso aí, você que é professor, quer ter mais conhecimento sobre mais variedade de drills aí, tem um curso 100% online da TOS, meus amigos, parceiro do PlayBT, QR Code aí do lado esquerdo da tela. Boa bola. Desculpa. 0-40. 5-2. Sofia Timati no saque. Ace de Sofia Timati. A bola não volta. Serviço quebrado. Isso, Fiat Mate. Temos um placar agora aí. 3-5. E a própria Vero Casadei que vem pro serviço. Tá tendo também o cupom de desconto aí da marca da Kona, 30% off em dois modelos de raquete. A Kona aí, parceiro do PlayBT, ó, 30% nesses dois modelos. Aproveita a oportunidade, hein? Aproveita.
Saque lobby na quadra central. É, colocou para baixo. Nesse momento, para Vero Casadei e Greta Giusti, ou confirma, se não, bye bye, primeiro set. Segundo set e bye bye competition. É, Marcos, realmente o golpe gancho deveria chamar de mate, porque ela faz com excelência. Ela faz com uma excelência absurda, a Sofia Timati. Devolução agora acabou ficando na rede. 15-30. Pessoal perguntando se vai ter loja do Play BT no Rio de Janeiro. É só chegar na cabine do Play BT, que a gente sempre tem lá os bonés, camiseta, pulseiras. Só chegar lá na cabine do Play BT, que a gente tem todo o prazer de estar atendendo vocês. 15-40 aqui na quadra central. E temos aí triplo match point. Greta Just. Acelera essa bola na cruzada. Salva o primeiro match point. 30-40. Vai, na bola. Super bom. Ó, expectativa na quadra central. Timati se defendeu. Gasparri. Muda de direção. Greta. Curta na Greta, coloca pra fora, acabou. Acabou. Vitória de Sofia Timati e Julia Gasparri avançam para a semifinal do Sun Series aqui de Valinhos, meus amigos. Parabéns também para Greta Just e Vero Casadei pela excelente caminhada até as quartas de final do Sun Series. Era um jogo dificílimo, né? Cabeça-chave número 2 da competição aí, de muita qualidade. Todos nós sabemos aí o talento nato de Julia Gasparri. Joga o fino do beach tennis, joga demais. Tiveram a vantagem do 4-2, né, no primeiro set aí. Depois desse 4-2 aí deu uma oscilada grande. Aí só sobressaiu aí a qualidade das conterrâneas italianas, Sofia Timati e Julia Gasparri, atleta Heroes. Julia Gasparri. Já na Naroga tá atenção ali, daqui a pouco já vai pra entrevista, fazer aquele bate-papo com a dupla vitoriosa. E na sequência, quem teremos na quadra central, Cestaroli? Quem que vem na sequência? Beccaccioli, Garavini, Ramos e Nikita vem pra quadra central já na sequência aqui pra vocês. Então fiquem ligados que já vem na sequência. Jana Louca já tá ali na quadra central. Fazendo aquele bate-papo. Então, bora que bora, que é com você, Jana Arouca. É contigo, Mito Arouca. É isso aí, Evandro Rufino, estou com elas estão comigo e estão na semifinal aqui do Sun Series de Valinhos. Primeira apresentação da dupla no Sun Series aqui no Brasil. Sofia Timati, Julia Gasparri, eu tô quase sem voz, mas vou fazer essa entrevista. Qual o sentimento aí depois dessa vitória, né? Porque vocês andaram atrás do placar. Sim. Até o 4-2 para elas no primeiro set. Sim, é verdade, foi um jogo muito difícil. Elas jogam muito bem, então parabéns para elas, Verônica e Greta. Aqui na quadra central é um pouco mais diferente o jogo, porque a areia é um pouco mais fofa. O vento hoje é muito estranho, então é muito, muito difícil. Bem-vinda a Valinhos! é sempre assim? Ah, ok. Mas estou muito feliz porque a gente conseguiu voltar focadas mais
cada game é jogar uma ótima partida, eu acho. É isso aí. E a nossa grande dúvida, né? Como viria você pro Sun Series, as condições reais aí por conta da lesão no punho? Conta pra galera o que aconteceu, por que da desistência no campeonato europeu? Foi focando no torneio aqui de Valinhos? É, também com certeza a temporada que está chegando foi uma coisa onde a gente pensou muito sobre o campeonato europeu. E, nada, eu tenho, não sei, um pedaço de osso que soltou e pressionava na articulação e dava muita dor fazendo o backhand. Então eu fiz muitas visitas, muitos exames e agora consegui com o médico Eric Barone em São Paulo com a onda do choque de poder passar essa dor, então fico muito feliz. Não estava fácil no começo do torneio porque faltava jogo, então os primeiros jogos foram bem difíceis para mim. Aqui consegui jogar bem melhor e fico muito feliz. Agora foco para amanhã. É isso aí, foco para amanhã. Julia, fogo no parquinho. Fogo no parquinho. Você sabendo que não tem mais Rafa e Paty no caminho, te deixa mais tranquila no torneio por conta do número um do mando? O meu número um é salvo agora. É? Te deixa mais tranquila? Sim. Tá bom. Ó, tô devendo o pessoal da Zuma pra abrir a camiseta de vocês aqui, ó. Tá aberta, tá mostrando e a gente vai caminhar pra câmera do Play. Você me respondendo, porque o Marco perguntou como é que tá a raquete nova. É muito legal. É isso aí, Evandro Rufino, Julia Gaspari, Nini Valentim. Opa, Nini Valentim não, Sofia Timati. Avisa que são elas semifinalistas. Rainan, a gente já volta, hein? Play BT, seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Yeah.